árvore perdeu folhas, a árvore foi ferida, a árvore foi quebrada, a árvore foi totalmente danificada. Mas você percebeu? A raiva do inimigo, ela ainda continua de pé. Não, levanta a mão para me profetizar essa palavra, não. Pega na mão desse crente, levanta a mão dele para cima para me profetizar. Levanta a mão dele para cima. Oh, glória, por quê? Porque a maior vontade do inimigo era ver você frustrada. A maior vontade do inimigo era ver você longe da igreja. A maior vontade do inimigo é acabar com a tua vida. Mas a graça de Deus chegou primeiro. Deus me trouxe aqui para te dizer. Ele pegou nas tuas mãos e disse: você não cai. Eita glória. Você não cai. Você permanece de pé. Levanta a mão para receber esta palavra. Eita glória. Deixa eu profetizar para alguém que está precisando dessa palavra. Eu estou pregando para alguém que perdeu tudo, mas o Espírito Santo abraçou a tua causa. Eu estou pregando para alguém que foi traída, mas Deus pegou a palavra e disse: a minha graça te sustenta. Será que você pode abrir a boca e dar glória a Deus? Glória a Deus. Embaixo eu estava dando glória. Não, eu não sei se você está entendendo. O inimigo feriu, o inimigo machucou, o inimigo se levantou, falaram tanto mal, se levantaram contra. Aí Deus vem com a palavra e diz: nenhuma ferramenta preparada contra ele. Pelo amor de Deus, reage, irmãos. Quando você abre a boca, Deus está dando, aí tá lá, ó. Deus está dando livramento. Enquanto você adora, Deus está pegando toda palavra que se levantou contra, toda obra de uma cubaria, todo espírito contrário. Eita glória! Deus está quebrando e jogando no chão, dizendo: eu vou te revestir aí. Ora da Paula Sérvia, eita! De Paulo e Cala, assume Cala Sérvia! Deus está dizendo: eu estou revestido! Você é de toda a armadura! Deixa falar quem quiser! Deixa bater quem quiser bater! A minha graça! Levante as mãos para renovar agora. Deus está renovando as tuas forças. Eita glória. Deus está te revestindo agora. Sinta a presença dele. Deus está abraçando, dizendo: eu não abro mão da tua família. Não abro mão da tua casa. Tem graça de Deus sendo liberada nesse culto. Não, se eu estivesse aí embaixo, eu estava dando glória. Deus está falando: eu estou indo pegar aquela ferramenta que se levantou contra, eu estou revertendo a teu favor. Armar uma cerca, mas vou cair nela mesmo, porque a mão de Deus está indo lá agora. É a mão de Deus que está dando livramento. Deus, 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 De
fervendo. De pé. Meu Deus, glória! Ainda que venham algumas perdas, ainda que nós sentimos falta de quem se foi, do que se perdeu, daquilo que não deu certo. Meu Deus, glória a Deus. Vou lhe dar estrutura. Glória a Deus. Te sustento. Oh, aleluia. Eu brindo. Estou forte. Paulo um dia olhou para Cristo e disse: Deus, arranca de mim esse espinho. Estou falando de Paulo. Maior levantador e edificador de igrejas. Se fosse hoje, eu tinha pregado em mais de 32 países. Ele disse: arranca, porque tem algo me machucando. E isso que está me machucando, Senhor, está me enfraquecendo, está tirando as minhas forças. Meu Deus. Ele disse: se o Senhor não tirar, não dar para me dar continuidade, eu não tenho sequência, porque está me machucando, está me ferindo, está me deixando marcas. Meu Deus. Olha a proposta de Paulo. Ele diz: tira, porque me fere. A gente não quer estar perto daquilo ou de quem nos machuca. A gente quer estar bem longe. A proposta de Paulo é: tira, joga para longe, arranca, porque não estou mais suportando. Glória a Deus. Porque está doendo. Glória a Deus, glória a Deus. Qual era a proposta do céu? Jesus se manifestou e disse: Paulo, até entendo. Porque eu também quis que passasse de mim o cálice, a cruz, a coroa. Eu também pedi. Mas a vontade de Deus não dá para fugir dela. Ele disse: vamos fazer o seguinte, o espinho deixa. Por quê? Por que é que Cristo não arranca o espinho? Porque tudo aquilo que nos fere nos traz amadurecimento, nos faz crescer. E outra, se Cristo nos arrancasse os espinhos, ninguém vem mais pegar o espinho. Vai todo mundo para a festa. Porque é isso que nos move. São as marcas. É por isso que Paulo disse: eu trago no meu corpo as marcas que foram feitas por Cristo. Sabe o que é isso? Experiências de vida com Deus. Glória a Deus. Cristo, quando se revela a Paulo, ele diz: olha, o espinho não dá para tirar. Mas a proposta que eu tenho para você, o espinho fica. Mas o que o céu vai liberar para a tua vida, Paulo? Aleluia. É bem maior do que a dor do espinho. Glória a Deus. É bem maior do que as tuas lágrimas. É bem maior do que as tuas perdas. É bem maior do que o teu desemprego. É bem maior do que a tua enfermidade. Paulo disse: o que é que o Senhor vai mandar para a minha vida? Jesus disse: a minha graça te basta. E o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Sabe que Deus está falando para alguém? Calma. Você vai viver as suas melhores experiências no seu pior dia. Quando as crises chegarem, eu irei se revelar para você. Eu direi: estou contigo. Não irei deixar você sucumbir. Se prepara, porque a partir de hoje você vai viver o seu melhor dia, no seu pior momento. Deus vai fazer você pular de etapa. Deus vai fazer você viver. E é isso. Então olha para mim, termino.
tenda. Tem alguém cortando a arca, ou batendo, ou ferindo a Jó. Você percebeu que Jó perde tudo, mas não perde a presença de Deus. Glória a Deus! Deus manteve Jó resistindo. Olha para mim, termina aqui, digo duas coisas. Qual é a primeira? A primeira, ela é interessante, por quê? Porque nós estamos falando de uma árvore que ela foi totalmente arrebentada. Que ela foi totalmente cortada. Estou falando de alguém, meu irmão, que foi triturado. Foi arrebentado. Estou falando de alguém. Aleluia, Deus! Nada até hoje deu certo. Tudo que fez deu errado. Meu Deus. Relacionamento, área familiar, área do ministério, área. Tudo foi decepado, arrancado, machucado. Olha pra mim. Aqui que é interessante. Você percebeu? Como ou a forma ou o jeito que Deus vai reverter esse processo? Você percebeu? Não percebeu? Por isso que eu vim aqui para te falar. Olha a diferença. Veja o texto. A árvore está totalmente arrebentada, praticamente no chão. E olha o texto. Como ou quem Deus usa para poder reverter o processo? Verso de número 8. Qual é o verso de número 8? Ele vai dizer: ao cheiro das águas. Olha aí. Você não deu glória, mas tudo bem. Glória a Deus. É isso que é mais interessante. O quê? Eu gosto assim quando faz cara de paisagem, que aí eu explico melhor. Pelo Deus. É a forma, a maneira, o jeito. Por quê? Porque Deus vem com a palavra. Quando Deus vem com a palavra, entenda o texto. Aleluia. Quando Deus diz assim, ó, mesmo que a árvore estiver cortada, ela vai voltar a dar frutos. Deus está falando para alguém que ainda não foi totalmente curado, ainda está machucado, mas a palavra surge feita. Entenda, Deus está falando com alguém que teve perdas, mas não teve restauração. Só que Deus está mantendo de pé, mas a palavra foi liberada. Eita, glória. Então olha para cá, olha para mim, que aqui eu vou aplicar. O que eu estou tentando dizer? Que quando Deus vem e diz ao cheiro da água, imagina a escola dominical, a árvore tombada. Imagina o texto. Você percebeu que Deus não poderia ter mandado a chuva para regar a árvore? Sim ou não? Sim. Melhor. Será que Deus não poderia ter mandado um pastor, um profeta, um supervisor, dizer, ó, vem aqui, Deus mandou eu te regar? Porque você está numa fase difícil. Deus poderia ter mandado alguém lá regar a árvore, sim ou não? Sim. E por que Deus não mandou? É. Por que Deus não mandou a chuva? Por que Deus não mandou ninguém lá tratar, curar? Ou melhor, você percebeu que mesmo a árvore totalmente arrebentada no moedor que foi colocado, você percebeu que Deus não permitiu que alguém, que alguém fizesse isso, ó, vim aqui juntar a árvore? Aleluia. E vim jogar fora. Você percebeu que Deus não deixou que a árvore fosse jogada fora? Porque tem coisas que o homem não sabe tratar. É por isso que quando Jeremias vai para a casa do oleiro, Jeremias não pode falar. Tem hora que o profeta tem que fechar a boca e ouvir. Meu Deus. Aprender. Para não se intrometer naquilo que não sabe. Verdade. Jeremias é profeta, mas não é oleiro. É. Entendeu? Seja quanto dia, né? Glória a Deus. Aí, o que ele está dizendo? A árvore está arrebentada. Deus não mandou que ninguém juntasse, jogasse fora. Deus não mandou a chuva e também não mandou ninguém regar. Por quê? Porque tem momentos da nossa vida que ninguém vai querer se aproximar. Coisas que você espera nunca vai vir. Deus afasta todo mundo e diz, eu vou tratar. Glória a Deus. Então tem momentos que nós vamos viver com Deus. Glória a Deus. Duas coisas que o Deus está falando. Termina a minha fala, a gente olha. Primeiro, o que Deus usa? É o cheiro
Glória a Deus. Aleluia. Você deu glória, mas você não entendeu. Glória a Deus. Deus disse: nem a água vou usar. Maravilha. Cheira. Glória. Glória. Você deu glória, mas você não entendeu de novo. Vamos lá. Fala pra mim. Você deu glória, mas você não entendeu. Eu vou explicar. Deus disse: não mando a chuva, não mando ninguém regar, nem a água eu vou usar. Deus disse: o cheiro da água, olha pra cá, calma. E o que você aprende na escola? Oh, glória! Água não tem cor, água não tem gosto, e água não tem cheiro. Mas o que o verso 9 está dizendo? Aleluia! Cheiro das águas. Mas o que o verso 9 está dizendo? Deus disse: ao cheiro. Você não pegou? Tá vendo? Não deu glória agora, né? É, Jesus. Porque o que é que Deus está falando com isso? Deus olhou e disse: se prepara. Glória a Deus. Deus está falando para alguém: calma. Glória. Porque você esperava de um jeito. Aleluia. Eu estou fazendo de outro. Vou surpreender alguém aqui nessa noite. Levanta a mão só que precisa de milagre para hoje. Deus está falando para mim: calma, porque a partir de hoje, o que você nunca viu acontecer, pelo amor de Deus, o que nunca aconteceu na sua vida, o Senhor vai trazer para a tua casa. Eita! Pelo amor de Deus, receba essa palavra. Deus está falando: vou falar, pai, a calma sévia. Deus vai suprir alguém aqui com causa impossível. Deus está falando: o céu está preparando honraria. Se prepara, porque milagre não se explica, milagre se vive. Deus está falando: eu vou fazer. Recebe agora, tem milagre chegando aí. Estou sentindo cheio de milagre. Tem milagre aí. Olha Deus trabalhando ali. Olha Deus tocando ali. Olha a mão de Deus agindo ali. Recebe agora para a tua casa. Tem milagre chegando. Deus vai fazer. Deus vai suprir. Se prepara. Que no lugar da tua vergonha, Deus está preparando a dupla. O que você nunca viveu, o que você nunca viu, Deus está fazendo. Estou tratando aonde ninguém pode tratar. É por isso que Deus afastou. É por isso que Deus distanciou alguns. Porque senão questionaria o método de Deus. E Deus disse: vou mostrar para você. Eu creio que eu sou suficiente. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Deus está falando para alguém. Meu Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Chega de perder as noites de sono. Calma. Glória a Deus. Deus está entrando. Glória a Deus. Deus está trazendo calmaria para o Senhor. Aleluia a Deus. Não precisa mais tomar remédio para dormir. Calma. Oh, glória. Deus arranca essa preocupação. Coração, essa angústia, essa tristeza. Deus está falando para alguém: estou provendo, estou visitando, estou mexendo, estou preparando, estou montando, estou agindo, estou livrando, estou
se prepara porque vai ter sinal de Deus a partir de agora. Deus está movendo o céu por alguém aqui nessa noite.